Pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Guitar Freak. Na aula de hoje eu vou continuar falando sobre o campo harmônico diminuto ou dominante diminuto, como muitos preferem chamar. No vídeo passado eu mostrei a aplicação de alguns arpejos sobre o acorde dominante. Então, você usar arpejos oriundos da escala dondinho, ou escala dominante diminuta, sobre esse acorde na hora do improviso. Se você não assistiu ainda esse vídeo, volta lá, é o vídeo anterior aqui do canal. Você pode assistir e assistir também o vídeo que está na sequência dele, onde eu explico a teoria por trás da escala diminuta, do campo harmônico diminuto e dominante diminuto. Eu mostro na tela do computador toda a teoria, tudo o que você precisa saber sobre as tríades, as tétrades aplicadas e como a gente chegou nesse raciocínio. Então assista esses dois vídeos. Nesse aqui eu vou mostrar uma maneira prática e rápida de você memorizar o campo harmônico completo. Então, a primeira coisa que você tem que saber é que esse campo harmônico, por ele ser simétrico, ele sempre gera algum acorde que você pode transportar a cada um tom e meio e você também vai ter um acorde do campo harmônico. Exemplo, quais são as tríades do campo harmônico dominante diminuto ou diminuto? Vamos imaginar a escala de Sol, né? Só que dondinho, começando aqui no Sol. Eu vou fazer semitom, tom, semitom, tom, semitom, tom e assim por diante. Vou criar uma escala dominante diminuta, que é o inverso da diminuta, né? Eu explico isso nos outros vídeos passados. Então, nessa escala a gente vai ter, por exemplo, a tríade Sol maior, você podendo aplicar em cima desse Sol com sétima. É a aplicação mais óbvia. Então você pode pegar esse Sol e transportar cada um tom e meio que você também vai ter um acorde do campo harmônico. Então vai servir o Sol, uma tríade de Sol em cima do Sol com sétima, uma tríade de Si bemol também vai dar certo, uma tríade de Ré bemol também funciona e uma tríade de Mi. Então eu estou fazendo essas tríades nessa região e a cada um tom e meio eu tenho tríades desse campo harmônico, que é o campo harmônico diminuto ou dominante diminuto, como a gente chama aqui no Brasil. Então, você pode aplicar também com as outras tríades desse campo harmônico. Quais são as outras tríades? Tem a tríade Sol menor, né? Eu posso fazer a mesma coisa, ó, Sol menor aqui aplicado, Si bemol menor, Ré bemol menor, que estaria aqui, ó, e Mi menor. Você também com essa abertura. Eu tenho também as tríades de Sol diminuta, também dentro desse campo harmônico. Sol diminuta, Si bemol diminuto. Posso fazer assim também com essa formação, essa abertura. Ré bemol diminuto. Diminuto, que posso fazer com essa abertura aqui. Lembrando que a tríade diminuta em si a gente não usa muito, a gente usa mais a tétrade, mas é possível também aqui. Você pode usar no arpejo, por exemplo. Existe também uma tríade diminuta meio tom acima. Então aqui no Lá bemol, ó, também gera uma tríade diminuta esse campo harmônico. Então tem o Lá bemol, Si diminuto, Ré diminuto e Fá diminuto, também tudo dentro desse campo harmônico.
possibilidade também. Então, recapitulando, tríades: Sol maior, Sol menor, Sol diminuto e Lá bemol diminuto. Todas essas quatro você pode fazer também a cada um tom e meio, que você vai gerar acordes ou tríades dentro desse campo harmônico. E se você fizer igual eu mostrei, aplicando sobre um Sol com sétima, por exemplo, você vai ter sonoridades bem interessantes se você colocar todas essas tríades com esse baixo aqui. Se você é pianista, por exemplo, você pode fazer a tríade de uma mão e segurar o baixo na outra. Se você é violonista, você pode tentar segurar o baixo aqui e inverter nos acordes aqui. Então, tem várias opções. Ou você pode gravar uma base, deixar uma base tocando, um loop assim de um backing track em Sol, por exemplo, e aplicar esses arpejos no seu improviso. Né? Tentar improvisar, fazendo o arpejo em si, não simplesmente padrões com a escala. Que aí você foge um pouco desses graus conjuntos e acaba aplicando intervalos, né, de terças maiores, terças menores dentro do seu improviso. Soa um pouco diferente, um pouco mais interessante quando você aplica intercaladamente esses arpejos. Você faz arpejos intercalados dentro do campo harmônico. Faz muita sonoridade interessante. Se você escutar músicos como Herb Hancock, como o próprio Pat Metheny, vários desses músicos, Mackay Turner, eles aplicam muito essa escala em cima de um acorde dominante. Então dificilmente eles tocam o velho mixolídio, né, que a gente faz. Eles normalmente usam essa escala e às vezes aplicam substituições de trítono, não é? Para deixar uma sonoridade mais moderna, também em junção com a harmonia quartal e etc. Então, agora, quais são as tétrades desse campo harmônico? Tétrades, você vai ter a tétrade Sol com sétima, não é? Vai ter também uma tétrade Sol menor com sétima, uma tétrade meio diminuto, que é Sol meio diminuto, que é o menor com sétima e quinta diminuta. Vai ter uma tétrade Sol diminuto também. Repare que na mesma tônica do Sol, gerei quatro tipos de tétrades diferentes: maior com sétima, menor com sétima, meio diminuta e diminuto. E depois, meio tom acima, a gente vai ter uma diminuta também: Lá bemol diminuto. E todos esses podendo transportar a cada um tom e meio. Então, Sol com sétima, Si bemol com sétima, Ré bemol com sétima e Mi com sétima. Sol menor com sétima, Si bemol menor com sétima, Ré bemol menor com sétima e Mi menor com sétima. Você tem também Sol meio diminuto, você também tem Si bemol meio diminuto, Ré bemol meio diminuto e Mi meio diminuto. Você também vai ter Sol diminuto, Si bemol diminuto, Ré bemol diminuto e Mi diminuto. Tem também, né, nesse campo harmônico, aquela tétrade diminuta meio tom acima, Lá bemol diminuto, Si diminuto, Ré diminuto e Fá diminuto. Na verdade, são inversões uma da outra. Beleza? Então esse é o campo harmônico. Tenta aplicar nos seus improvisos. Se você achou que esse vídeo foi útil, valeu para você, pode compartilhar com seus amigos que também gostam dessa temática de jazz, de improvisação. Você pode também curtir aqui o canal, colocar o sininho para ser avisado toda vez que eu postar um vídeo. E se você quiser, você também pode falar comigo, que eu tenho um curso completo chamado Teoria do Jazz e Arte da Improvisação, onde a gente trabalha tudo isso e muito mais aplicados para qualquer instrumento, com ênfase aqui na guitarra, que é o instrumento que eu toco. Beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembre também de assistir o outro vídeo que eu fiz antes desse, onde eu mostro um pouco da aplicação no improviso, e também o vídeo que está na sequência daquele outro, que é o vídeo onde eu mostro a teoria toda por trás. Eu mostro a tela do computador e vou explicando toda a teoria do campo harmônico diminuto ou dominante diminuto aplicado aí no seu instrumento. Beleza? É isso aí, um abraço e até o nosso próximo vídeo. Só mais uma coisinha que eu esqueci de falar. Lembre que ainda está valendo a promoção, o super desconto do curso Teoria do Jazz e Arte da Improvisação. O desconto está muito legal, de R$ 590,00. Eu baixei o curso para R$ 299,00. Você pode dividir até 12 vezes o cartão de crédito. Você tem várias formas de pagamento. E você também tem garantia de 30 dias para devolução integral de todos os valores pagos. Beleza? Então você não tem risco nenhum. Experimenta. Se você gostar, você vai querer continuar no curso. E a gente vai te dar todo o apoio que você precisar.
Beleza? Nessa promoção, você ainda leva todos os meus livros, todos os meus e-books, né? Já estão lá dentro da plataforma. Esses livros estão em PDF e você pode baixar para o seu computador, pode imprimir se você quiser. Eles acompanham áudios e também vídeos. E além disso, você ganha também o curso Fingerboard, que é sobre o mapeamento completo do braço do instrumento, para você aprender de uma vez por todas as escalas, arpejos, acordes aplicados nos campos harmônicos em exercícios dentro do ciclo das quartas. Então, tá bem bacana esse curso também. É um curso em vídeo, cada aula tem um PDF que também acompanha. E ele vai de graça para quem comprar o curso Teoria do Jazz e Arte da Improvisação nessa super promoção que a gente está comemorando um ano do curso Teoria do Jazz. Então, outra coisa também é se você entrar agora para o curso de jazz, você também vai poder concorrer ao songbook autografado do Pat Metheny. Vai ser um concurso que eu vou fazer com todo mundo que está no curso de jazz, que vocês vão gravar um solo, né, um improviso, um vídeo de um improviso de blues. Já está o backing track também aí para vocês baixarem. E vai gravar esse vídeo, mandar para mim, vou postar aqui no canal. E aquele que tiver mais likes vai levar o livro totalmente grátis, vou mandar para você. Você vai receber na sua casa totalmente gratuito, sem custo nenhum. Beleza? Então é isso aí. Não vai ganhar quem toca melhor, vai ganhar quem tiver mais likes no vídeo. Então divulga com seus amigos, manda o vídeo para mim e eu te desejo boa sorte. Precisando de qualquer coisa, estou à disposição. Pode contar comigo para o que você precisar na sua jornada musical. Um abraço e a gente se vê lá no curso. Thank you.